the melody you surround me with so I've delivered it from my enemies till all my fears have come. Somos gratos a Ti por tudo, Senhor. O que entregamos nas Tuas mãos é o nome de Cristo, Teu Filho, que é bendito e vive eternamente. É poder hoje entregar não só a mão, a minha filha, viu? Nas Tuas mãos. Você viu o quartinho dela, né? Rosinha, tudo. Ursinho. Quando não tinha namorada, eu dava presente de namorado pra ela, viu? Pra ela. Então, você... redobrado, tá bom? Agradeço a todos, viu? De todo o meu coração, agradeço a todos. Acima de tudo, a Deus por esse momento, por essa realização. Deixa aqui o meu muito obrigado. Hoje, sem dúvidas, é o dia mais feliz da minha vida. Estou casando com o grande amor da minha vida. Chegou o dia de oficializarmos o grande sim. Uma grande mudança, mas nada tão grande quanto o nosso amor. Como diz a música que eu escolhi para caminhar até você aqui hoje, porque nós éramos apenas crianças quando nos apaixonamos, não sabíamos o que era, mas eu não vou desistir de você dessa vez, nem nunca mais. Tenho fé no que vejo, agora sei que conheci um anjo em pessoa. Você está perfeito essa noite. Obrigado por tanto amor, tanta paciência. Você é minha calmaria, meu abrigo. Eu te amo hoje e sempre.